if you need to make extra money, we're actually looking for a teller at the bank. Você foi uma coisa muito bem planejada, né? Te trouxeram a Miami. Bom, na verdade, eu fiz teatro durante muito tempo, sou formada, né, na Universidade de Teatro da Cal, de Laranjeiras, do Rio de Janeiro. É uma retomada do cinema brasileiro. Action! Action! Você foi uma coisa muito bem planejada, né? Música